Xarope caseiro. Arranca catarro para gripe forte e tosse seca. O xarope de hoje é com folhas de hortelãzinha. Além de sabor e aroma deliciosos, as folhas de hortelã apresentam grandes valores medicinais. A hortelã não apenas ajuda a desinchar, como também alivia dores de uma forma geral, devido à ação vasodilatadora de suas folhas. Sem falar que possui propriedades que ajudam a relaxar os músculos, o que evita náuseas e cólicas. Além de tantos benefícios, também possui ação contra gripes e resfriados. O mentol presente nas folhas é um ótimo descongestionante e expectorante natural, ajudando a diminuir a dor de garganta e a tosse seca. Destaque e lave as folhas de hortelãzinha, levando-as para uma panela ou caneca de sua preferência. E por cima você vai acrescentar 2 colheres de sopa de açúcar mascavo. O açúcar mascavo cobre o revestimento interno da garganta, reduzindo os sintomas como coceira e dores. Por causa de suas qualidades aquecedoras, o açúcar mascavo é uma ótima guloseima que ajuda no combate de gripes e resfriados. Leve a panela ao fogo baixo e misture até formar uma calda. Em outra panela com aproximadamente 250 ml de água, você vai acrescentar mais 3 colheres de sopa de açúcar mascavo. Vamos levar ao fogo e esperar essa calda engrossar. Junte o hortelã melado com a calda. Conserve em um recipiente de vidro com tampa. A recomendação é que tome 1 colher de sopa de xarope de hortelãzinha 3 vezes ao dia. Promove o alívio da tosse, serve como um anestésico para dores de cabeça e nas articulações, combate a resfriados e gripes, cólicas, gases, além de impedir a formação do muco nas vias respiratórias. Essa foi mais uma dica da saúde e beleza de pobre. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo, tchau, tchau e até a próxima dica!